Estamos aqui no topo da Serra de Caturité, juntamente com nosso amigo Luiz, Lucas, nosso guia, e o Rafael de Bilia, fazendo uma expedição aqui na Serra de Caturité, para a gente aqui mostrar a nossa beleza, né? E explorar. Para quem não conhece a Serra de Caturité, dá uma olhadinha aí nesse vídeo e venha conhecer. Chega para cá, Lucas, para tu contar um pouco. Esse aqui é o Lucas, é guia do futuramente nossa trilha, né, turística. Juntamente. É, aqui eles faziam sua trilha através do rio Paraíba, perseguindo o índio Caturité. Para aprofundar tem a Serra de da Loca, tem a Pedra da Loca, temos o Jucá, que é uma árvore histórica. A galera do Sebrae está apoiando a gente. E a gente já formou uma comissão aí de 5 a 6 pessoas. E estamos correndo atrás aí já para colocar esse conselho, né, municipal de turismo para avante, né, para trazer desenvolvimento para o nosso município, né, para Caturité. Fazendo hoje a primeira excursão para justamente a gente pontuar os pontos turísticos da nossa serra, né? Para quando estiver pronto, a gente já tiver direcionado já os pontos certos para trazer o nosso turista e para eles conhecerem a nossa serra, a nossa história, a nossa culinária, nosso artesanato.